dirigidos ao Rio de Janeiro. Permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados. Agradecemos por estarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. 11 horas e 44 minutos, seu horário local. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizado pelos comissários, retirem suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. Precisar de ajuda, conte conosco e tenham todos um ótimo dia.